Terrinha. Quem sabe agora ele tira a bronca. Bateu e é gol! E é gol! Expectativa grande. Garoto, já autorizado, lá vai o Diego! Diego! Da seleção! Gente, tem um, tem dois, Colares na frente agora, tá com a mão na taça, Domingos! Lá vai ele, preparou, pode sair o terceiro, Diego! Rádio Web Colares! Diego! Colares tem um, Rádio dois, Web três Colares. Na frente, Santa Bárbara tem zero. Em nome de Prefeitura Municipal de Colares, Rádio Web Colares. Municipal, aqui presente, Maria Lucimar, Domingos. É campeão Colares, parabéns, campeão do Metropolitana. Seleção de Colares, bicampeão, trazendo o título aí.